Cuidado aqui, aí tem um buraco, hein? Puta que... Por Dios del cielo. Vai, vai. Patinou, filho. Vai, mandar com tudo ou não? Não, né? Peraí. Eu não sei, acho que vai rápido. Vem daqui que é melhor, irmão. Só que tem as estripas pra não amassar. Aê! O som tá ligado, Renan. Mas o negócio tá crítico aqui, viu? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e tem mais uns três lá na frente, tudo atolado. Complicado, viu?